E tem 23 processos, 48.500, 73, 95, 2000, dígito 11. Revogação da autorização da UTE Caeté, outorgada à usina Caeté-SA por meio da resolução 57/2002, localizada no município de São Miguel dos Campos, no estado de Alagoas. Diretor relator, doutor Tiago Correia. Em 27 de maio de 2014, por meio de carta sem número, a empresa usina Caeté-SA solicitou a revogação de outorga da UTE Caeté, localizada no município de São Miguel dos Campos, estado de Alagoas. Em 11 de setembro de 2014, mediante a nota técnica número 392/2014, a SCG, a Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração, fez a análise do assunto, encaminhando o processo para a deliberação da diretoria colegiada. A minuta de resolução foi analisada e sancionada pela Procuradoria-Geral. Procuradoria. Trata-se de pedido de revogação a pedido de outorga. A Procuradoria examinou a minuta de resolução autorizativa sob aspecto de legalidade, matéria calcada na competência do artigo 3º, inciso 3º A, inciso 2º da Lei 9.4.27, entende a Procuradoria que a matéria está em condição de ser deliberada pela diretoria. Trata-se de solicitação formulada pela própria empresa. A possibilidade de revogação da autorização por solicitação é prevista no regulamento, o inciso 4º, parágrafo 1º do artigo 4º da resolução ANEEL número 157 de 2002. Foi apresentado o distrato do contrato de uso do sistema de distribuição CUSD número 007 de 2012, celebrado entre a usina Caeté e a Companhia Energética de Alagoas, a CEAL, declarando, inclusive, não haver valores a serem ressarcidos pela interessada. A Superintendência de Concessões e Autorizações de Geração verificou que a energia proveniente da usina não foi comercializada no ambiente de contratação regulada e que a empresa apresentou uma declaração informando que não está mais comprometida com contratos de venda no ambiente de contratação livre. Verificou ainda não terem sido encontrados registros de inadimplência em nome da interessada ou de integrantes de sua cadeia societária no sistema de controle das áreas de fiscalização do ANEEL. Assim, após a análise das condicionantes técnicas, a SCG informa que não há impedimentos para a pretendida revogação. Ainda, para que se cumpra o disposto no descrito do item 40 do submódulo 5.5 do PRORET, a SRE necessita proceder ao cálculo da parcela de ajuste relativa à TFSE devida, referente ao mês de outubro, do primeiro dia até a publicação da resolução autorizativa que revoga o empreendimento, além de citar no instrumento de fixação de parcelas já fixadas que não necessitarão ser pagas na revogação do empreendimento. Então, do exposto e tendo em vista o que consta no processo 48.500.007395/2000-11, voto pela emissão de resolução autorizativa conforme minuta em anexo, que visa revogar a outorga de autorização da UTE Caeté, concedida por meio da resolução número 157 de 2002, bem como a resolução autorizativa número 248/2005 e o despacho da SCG ANEEL número 363 de 2010, que alteraram a capacidade instalada da usina localizada no município de São Miguel dos Campos, estado de Alagoas. E dois, determinar que a SRE proceda ao cálculo de parcela de ajuste relativa à TFSE devida, referente ao mês de outubro, do dia 1º até a publicação da resolução autorizativa, que revoga o empreendimento, além de citar no instrumento de fixação as parcelas já fixadas que não necessitarão ser pagas, da revogação do empreendimento. E três, determinar que na instrução dos próximos processos de revogação, os agentes de geração, a SCG inclua as informações ou indicações de sua obrigação necessárias à fixação de parcela de ajuste da TFSE, conforme descrito no item 40, submódulo 5.5 do PRORET, bem como que parcelas já fixadas ficariam sem a obrigação de pagamento. A SCG fez todo o trabalho, menos essa partezinha aqui, que a gente quase que passa sem. Aí é importante, especialmente para mim que estou chegando agora, às vezes eu pego esses processos pela primeira vez. Ok, é o voto. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu, então, pela revogação da outorga de autorização da UTE-Caeté, concedido por meio da resolução 157/2002, bem como a resolução autorizativa 248/2005 e despacho SCG
363/2010, que alteraram a capacidade instalada da usina localizada no município de São Miguel dos Campos, estado de Alagoas. E também determinar esse aperfeiçoamento aí no processo de instrução, né, da revogação de outorga, para fazer o cálculo correto da taxa de fiscalização do serviço de energia elétrica, que já foi explicitado pelo relator. Próximo item.